Olá, tudo bem? Começa agora o Câmara em Ação, num formato um tanto quanto diferente, por conta do recesso na Câmara de Vereadores. E eu vou conversar com alguns dos vereadores nesse processo, nesse período. Um deles, o primeiro, na verdade, Isaac Belchior, do PPL, com 29 anos, primeira vez como vereador. Vereador, seja bem-vindo aqui aos estúdios da TV. E para a gente começar, eu queria que você fizesse um balanço desses 6 primeiros meses. Bom, Rafael, saudações telespectadores da LFTV. Esses 6 primeiros meses, né? Passou agora o período de adaptação. A gente vai iniciar agora os trabalhos mais intensamente na casa. Primeira, tudo muito novo, a gente conhecendo, tentando implementar nossas ideias, né? Mostrar já nosso perfil, nosso formato que é de trabalho, né? Que é de chegar junto na comunidade e junto dos problemas para poder resolver de uma forma técnica, né? De uma forma precisa, estudada, tudo dentro da legalidade. E é isso que a gente vem tentando fazer, né? Teve alguns percalços, né? Algumas lutas que a gente teve aí que foram frustradas, como a questão dos estacionamentos no município, Sim, né? Que teve uma acabou que. liminar judicial aí que, como já era inconstitucional, declarado pelo STF, e a liminar pediu que nossa lei fosse revogada e liberando Fosse assim adequado aí todo mundo. os estacionamentos na nossa cidade, o que é muito ruim, no meu entender, para o cidadão, né, que tem essa obrigação ainda maior, fora todas Mais as um. taxas e impostos, né, mais alguma coisa sangrando aí o bolso do cidadão. Mas fora isso também, muitos projetos que a gente vem tentando implementar, vem dando certo, né, a gente quer fazer uma diferença na nossa cidade, porque é uma cidade com todo o potencial turístico, todo o potencial econômico, né? Uma cidade de boas pessoas, pessoas trabalhadoras, uma cidade linda, boa de morar, boa de viver. Não é à toa que as pessoas vêm de outros lugares e Para bebem cá. água daqui, não querem mais ir embora, né? Isaac, durante, enfim, logo após as eleições do ano passado, a gente entrevistou alguns vereadores que foram eleitos, entre eles alguns que já foram vereadores e conseguiram se reeleger. E alguns deles falavam sobre dificuldades nesse papel do edil, de se fazer entender na cabeça da população, do eleitor, o papel verdadeiro do vereador. Você tem enfrentado isso? Para você foi fácil? Vamos dizer assim, que o seu eleitor, que o enfim, que a população entenda qual é o verdadeiro papel do vereador? Por mais que eu tenha sido eleito por um voto de opinião, um voto crítico, um voto de pessoas que querem mudança, o assistencialismo ele está implícito no sistema. E a gente sofre sim com a nossa legislatura com isso o tempo todo, as pessoas querendo trabalhar em cima do assistencialismo, né? E muita gente se beneficia e vive na política através do assistencialismo. E isso realmente é um tabu difícil de mudar. Mas a gente vai, né, com o trabalho, mostrando a realidade, dizendo. Tempo você tem 29 anos, tem só 6 meses de diferença, tem tempo. Se Deus quiser, a gente vem dizendo aí a verdade para as pessoas, né, mostrando qual o melhor caminho. Porque o caminho do assistencialismo, você apenas atende ali uma pequena demanda individual que não vai resolver nenhum problema Momentânea. daquela pessoa, né? E você trabalhando de forma como deve ser, você vai atender várias demandas coletivas ao mesmo tempo, né? E vai mudar uma realidade que vai trazer frutos, né? Não só para o presente, como para o futuro, para a nossa cidade, como diversas ações aí, indicações que a gente tem feito. Dentre essas ações, a gente chegou a conversar antes de gravar. Você falou durante esses 6 meses, por exemplo, de um terminal rodoviário intermunicipal. O porquê disso, onde seria isso e se existe realmente a possibilidade. Eu acredito que Lauro de Freitas hoje é a localização geográfica mais estratégica da região metropolitana, Certo, verdade. né? E a gente sabe hoje que muitas pessoas aqui, quando querem viajar de ônibus, passam por transtorno para chegar na rodoviária. A gente sabe que aquela região do Iguatemi é a Também já está região, cansada, já está cheia, né, saturada. saturada, engarrafada. A nossa rodoviária de Salvador não comporta mais. E cabe, eu acredito, que a Lauro de Freitas ter, né, a sua rodoviária intermunicipal, como muitas cidades têm. E aqui eu acredito que vai ser um marco, porque aqui a gente vai atender Camaçari, Simões Filho, outras cidades, que para que a gente As possa, cidades todas que né, cercam vizinhas. fazer com que as pessoas se desloquem, porque a gente tem abrantes, tem alguns bairros de Camaçari são mais próximos daqui, alguns bairros de Simões Filho são mais próximos de Lauro de Freitas. O pessoal que mora em São Cristóvão e Taboão vai preferir vir para rodoviária intermunicipal de Lauro de Freitas, porque é mais próximo.
Então a gente quer fazer essa rodoviária intermunicipal para que o cidadão Lauro Freitense também em si, ele não precise se deslocar ao Iguatemi para poder, né, Aproveitar, fazer sua inclusive, esse momento viagem. todo enfim, da mobilidade que Lauro de Freitas Sim, vem sim. passando e ainda vai passar, né? Com certeza. Isso vai melhorar não só a mobilidade de Lauro de Freitas, como de Salvador também, né? A gente vai diminuir nosso fluxo de pessoas que pegam a avenida paralela para ir para a rodoviária no Iguatemi, sendo que essas pessoas vão poder fazer tudo isso aqui, fora que vai gerar economia, renda, emprego para a cidade. É mais um, né? Muito bem. Além desse terminal, durante os seus 6 primeiros meses, você também falou sobre o Colégio da Polícia Militar para ser instalado aqui no nosso município. Eu acredito que a educação, na verdade, é a saída para termos um país melhor e uma cidade melhor também. Nós temos alguns colégios hoje na nossa cidade aí que infelizmente vem sofrendo com o crime organizado trabalhando na administração dentro do colégio, né? Fazendo o que quer, muitas vezes Desviando esses meninos. desviando nossas crianças, e a gente tem que procurar doutrinar. Eu acho que o Colégio da Polícia Militar, ele é um modelo, um exemplo, né? A gente que sofreu aí com números estatísticos alarmantes recentemente, precisa tomar uma postura quanto à questão da educação. Então, acho que seria um ponto assim para que um norte, para que a gente possa implementar uma educação diferente nos outros colégios também. Então, acho que o Colégio da Polícia Militar é um modelo que dá certo já em vários lugares. Eu acho que Lauro de Freitas O próprio podia Proerd, sim. né? Ele auxilia muito. Exatamente. Ele é então o colégio. Lauro de Freitas poderia ter um. Várias outras cidades fizeram esse convênio, né? E mudou a realidade da escola, né? Que quando se entrega a escola ao convênio ou quando constrói uma, você vê que são meninos que saem mais preparados, E né? Que muda saem para esses doutrinados. meninos mudam a comunidade, Com né? São certeza, com certeza. multiplicadores. O bem é contagiante, né? Não só o mal, o bem é contagiante. Então a gente tem que trabalhar essas ações boas, né? Principalmente na área de educação. A gente precisa trabalhar o nosso jovem Lauro de Freitas, porque ele que vem alimentando o crime organizado, muitas vezes o um menino ali de 12 anos é criado somente pela mãe, uma guerreira, trabalhadora, que infelizmente É a tem que criar seu população filho carente mesmo sozinho, que né? vem. Aí às vezes tem que deixar o menino em casa para ir trabalhar, porque senão também não come. E aí o menino fica ali sensível, Sem sem assessoria, sem uma orientação, orientação. e aí chega o crime organizado, cheio de sedução, de dinheiro. Dinheiro Muitas vezes o fácil. menino vem ali, não, vou pegar 50 para ajudar minha mãe, só vou entregar isso ali, e termina entrando na carreira do crime mesmo, quando ele vê, ele está envolvido. E aí acontece o que a gente sabe aí, que as tragédias nas famílias, né? Quantidade de pessoas em Lauro de Freitas e a violência, não só Lauro de Freitas, né? No país e No no estado. país, a droga vem destruindo aí. O Brasil, ele é recordista em usuários de crack, né? Tem mais de 100 cracolândias no país. Então a gente tem que realmente combater a droga. E para isso a gente tem que trabalhar nossos meninos jovens de pequeno, para que a gente tenha esperança no futuro. Todo país que investiu na Na educação educação como base foi um do. país que deu certo, que se desenvolveu e que realmente obteve mudanças. Muito bem. Uma outra foi. Esse é um momento, um tema que sempre está em pauta, que são você logo no início falou sobre o potencial turístico de Lauro de Freitas, não é isso? Sim. E esse realmente é um tema sempre muito sensível e que sempre está em pauta, e a gente vê que não acontece com tempo, um dia assim, rápido, como todo mundo necessitava, que são os nossos rios. Você fala da revitalização do Rio Sapato especificamente. A gente tem todos os outros rios de Lauro de Freitas, todos sofrem e estão poluídos. Eu fiz essa indicação do Rio Sapato especificamente porque eu cresci ali, né, às margens do Rio Sapato, vendo as pessoas pescavam na época no Rio Sapato. Hoje Andar de pedalinho. eu andava de pedalinho, hoje está cheio de plantas, né, aerófilas, que não deixam oxigenar as águas e aí matam os peixes. E a gente sabe que esse problema vem da poluição, né? Eu sei que existe também uma falta de educação de algumas pessoas que jogam esgoto, né? E alguns condomínios que jogam esgoto no rio. A gente precisa fazer uma revitalização disso, cuidar das nossas águas, que é o ouro negro, né? O petróleo do próximo século. Esse século, a água, muitos dizem que vai ser motivo de guerra. Eu espero que não, que seja motivo de amor entre as pessoas, que a gente cuide das nossas águas, né? Essa indicação sua, ela
está no momento também onde existe aquela confusão a respeito da obra da Condé, não é Sim, isso? A sim. obra inclusive está parada. E como é que você acha que isso pode, vamos dizer assim, mexer mais ainda com aquele rio? Justamente, a gente tem que buscar a preservação da natureza, né? Então, acima de tudo. Então, acho que a defesa do rio é o essencial. Obras, se não for para defender, para conservar, para preservar o rio, para mim não é de bom gosto, não tem que ser feito, né? Eu acho que existem diversas saídas hoje, né? Até mais econômicas, isso já foi mostrado na Certo. Condé. Então tem que ser feito, sim, porque a comunidade precisa, a sociedade precisa, mas a gente precisa preservar a nossa natureza, porque Não é, a gente não depois pode que os tirar um problema para criar outro. Sim, depois que o estrago é feito, não tem retorno, né? Esse bem é precioso demais. Foi demorado milhões de anos para se formar os rios, né? A Toda. comunidade realmente sofre com muito alagamento, né, Com nesse período, certeza, mas com você certeza. transferir aquilo para dentro do Rio Sapato também pode não ser a solução ideal. Não, e já foi mostrado que é mais barato, né, fazer uma outra viabilidade dessa obra, é mais rápido até para atender essas pessoas. Que a obra seja feita por Ipitanga, entendeu? Seja feita por Ipitanga para que possa dar logo o escoamento a isso aí e resolver o problema da comunidade, que é urgente. É uma comunidade que sofre muito, né? Que Comunidade carente. precisa dessa solução. E aí a gente tem que procurar a melhor maneira e mais rápida de resolver. E claro que a gente sempre tem que procurar economizar o erário público, né? Se é algo mais barato, não é porque alguém aprovou no passado a outra que vamos fazer porque já está aprovado. Não, vamos procurar fazer o que é mais barato, mais rápido para a população e o que vai Que atender é atenda melhor, né? muito bem. Então, essa revitalização, enfim, são muitas coisas que ainda tem para acontecer. Muita gente trabalhando junto. Tem o pessoal do da OSCIP Rio Limpos, o Caio, o Existe até Borba. uma verba, né, destinada já à revitalização do rio Ipitanga, né? E a gente quer que isso estenda a todos os nossos rios de Lauro de Freitas, né? Muito bem. Outra coisa que você propôs foi uma audiência pública. Isso aconteceu logo essa semana, já passou no Senado. Mas você propôs uma audiência pública de uma moção de repúdio à reforma da presidência, da Previdência, perdão. Sim, eu acredito que é uma grande mentira o déficit da Previdência, eu acredito que ela é superavitária, né? Tem meios de estudos econômicos para mostrar isso. Então, acredito que foi feito, na verdade, uma engabelação para que se possa tirar mais recursos da Previdência e com isso vai sofrer mais ainda o cidadão. Então, sou sim contra a reforma da Previdência. Eu acho que a gente tinha que reformar sim, mas para melhorar, né, o acesso à Previdência Social, né, e à Seguridade Social, que é ainda Até hoje. estancar algumas coisas que realmente estão erradas, né? Sim, além de ser ainda hoje o maior meio de divisão de recursos do país, né? Assim, a Seguridade Social, você vai no interior, você vê que as pessoas realmente, em algumas pequenas cidades, Vivem vivem em disso, função né? disso. Então, como é que você vai dizer um trabalhador rural que ele vai ter que trabalhar mais tantos anos para se aposentar? Isso é desumano, entendeu? Como é que você vai tirar das pessoas que trabalham ali com periculosidade o Querer seu que estenda abono, né? esse período Sendo de que a gente trabalho. sabe que tem muita gente que, devido àquele problema ali, devido trabalhar com química e tal, né, O insalubridade e ambiente que tá tal, exposto, ele termina se até aposenta. morrendo antes de se aposentar. Ou já se Então, aposenta doente. exatamente. Então a gente não pode regredir nisso aí. Eu acho que é saudável a nossa previdência social. Agora sim, temos que mudar Tem. algumas coisas. É Teve isso. o DRU que nós temos que tirar, né? Que desvincula alguns recursos da Seguridade Social para pagar outras coisas. Não sei por quê. Eu acho que se o recurso é da Previdência e da Seguridade, tem que ser para Previdência e para Seguridade e não tirar aquele recurso para pagar outras coisas que não tem nada a ver. Entendeu? Essa moção, inclusive, foi encaminhada à Câmara dos Deputados. Nós encaminhamos à Câmara dos Deputados Federais, né, esperando que eles ouvissem a voz do povo, né? Eu acho que cada Câmara do Vereador Porque, está mais inclusive, próxima à vocês comunidade. estão mais próximos mais perto da comunidade. Exato, exato. E aí levar eles, né, o que o povo pensava disso. Mas infelizmente foi votada, foi aprovada, mas a gente ainda tem fé e esperança de que as coisas possam melhorar.
Muito bem. E um outro último ponto é o projeto Mais Inclusão. Como é que funciona esse projeto? A quem você quer atender com esse projeto? Esse é um projeto em parceria, né, de minha com a vereadora Miriam, a vereadora Luciana, né, que a gente vem trabalhando aí com as pessoas com deficiência no município. Eu acho que realmente a gente tem que se unir, quantos mais vereadores, mais pessoas interessadas, melhor, para que a gente possa fazer, que é um trabalho muito complexo, né? Verdade, Como a gente estava mesmo verdade. conversando, tem muitas ruas em Lauro de Freitas que a pessoa sem deficiência, ela Anda na anda rua, no asfalto, no meio da rua, pode né? ser Imagine como é correndo que risco vai de ser transitar uma atropelada. pessoa numa cadeira de rodas. Então, é necessário que a gente se preocupe com isso, para que a gente possa preparar nossa cidade para ser uma cidade do futuro, para ser uma, como eu disse, quando fui diplomado, quem sabe uma próxima Florianópolis aí, né? Porque Uma temos todo o referência, um. potencial. Nós precisamos ser referência, porque Lauro de Freitas é uma cidade que tem todo o potencial, é uma cidade bonita, agradável. Então a gente precisa preparar nossa cidade para que as pessoas vivam melhor aqui. Eu acho que às vezes Lauro de Freitas precisa de pessoas novas que pensem no seguinte, em projetar a cidade para o futuro. Né? Quando a gente começa a viver de 4 em 4 anos, de gestor em gestor, programando só os 4 anos, a gente acaba que a cidade continua sendo empurrada com a barriga e ficando inchada e os problemas só proliferando. Sim. Quando você começa a pensar na cidade, por exemplo, o projeto de inclusão desse, ele não vai acontecer daqui para 2018 ou 2019. A gente sabe que a cidade nunca teve algo nesse sentido. Então, até você conseguir preparar uma cidade dessa, você tem que pensar no futuro. Sim, mas é necessário começar a discutir e construir isso, né? Que a gente tenha 20% aí nesse mandato, mais 20% no E próximo, continue. né? Mas que no futuro a gente realmente tenha uma cidade agradável, uma cidade adaptada para as pessoas, né? Uma cidade consciente. Isso vai muito da consciência das pessoas também. Se eu for fazer minha casa, eu tenho que saber que o passeio é para o pedestre, entendeu? Então tenho que E seguir construir, um né, para que padrão e as pessoas manter. possam andar no passeio. Então a gente tem condições de fazer, sim. Basta boa vontade. Eu acho que quando todos querem, se unem no objetivo, fica muito mais fácil para todo mundo e a coisa acontece de forma tão natural que. Verdade. Muito bem. Vereador, para a gente encerrar esse programa Câmara em Ação, que é um programa para o telespectador, para o eleitor, para você acompanhar o que o seu vereador que você votou está fazendo, ou o outro vereador que você não votou, mas que ganhou, saber o que cada um deles está fazendo, o que está sendo proposto. Nossos programas estão no YouTube, estão no Facebook, lá no arquivo. Para você que está assistindo na TV direto, pode assistir lá no, nas redes sociais também, que tem todo esse resumo logo desses 6 primeiros meses. O Isaac é vereador do PPL, ainda tem ainda mais 3 anos e meio pela frente. Então, Se Deus Isaac, eu queria quiser. que você terminasse, vamos dizer, deixando uma mensagem para o telespectador. Onde é que o telespectador vai lhe encontrar? De que forma ele pode saber um pouco mais sobre esses tópicos que nós conversamos aqui rapidamente e acompanhar de perto a gestão do nosso vereador Isaac de Belchior. Temos a nossa página no Facebook, o Instagram, Isaac de Belchior, né? Tem o nosso site isaacmeuvereador.com.br. E estamos sempre atendendo lá no nosso gabinete na Câmara, à disposição, né, se quiserem mandar e-mail, mensagem pelo Facebook, Instagram, para que a gente possa atender todos os munícipes da melhor maneira. Nós estamos aqui para trabalhar, tentar fazer a diferença, fazer uma cidade melhor para todos nós, né? Eu amo essa cidade, aqui cresci, espero que ela seja aí o que nós almejamos ainda mais para ela daqui a alguns anos. Muito bem, tem muito mais projeto então, mas para 3 anos aí na frente. Com certeza. Deus nos abençoe. Amém. Obrigado a você de casa, obrigado Isaac. Até o próximo programa.